Olá, boa noite. Desta vez temos um programa muito especial e vamos abordar um tema, também ele, especial só por si. Prazeres do vinho. Podemos chamar assim? Ou seja, a pretexto de virmos à apresentação do Muscatel Adega da Mornalha, um novo vinho lançado pela Adega da Mornalha, a empresa do amigo Zé João e família. A pretexto disso, apanhámos Zé João Nobre e queremos saber um pouco mais dele. Como é que, Zé João, vocês são uma família, sobretudo ligada, já desde sempre, à agricultura, por aí, mas mais ligada à fruticultura, não é? Sim, é verdade. Nós, desde que eu me lembro, sempre tivemos ligado à pera rossa. Principalmente. Mas, quando eu era jovem, tínhamos várias variedades de fruto, desde os pêssegos, as ameixas, que foram perdendo interesse comercial à medida que a entrada na União Europeia se foi consumando. Ou seja, nós na década de 70 produzíamos uma quantidade enorme de pêssegos, de peras precoces, de ameixas, e tudo isso deixou de ter valor porque, com a entrada da União Europeia e com a invasão das frutas espanholas a preços mais apelativos, acabámos por deixar os subsídios. Naturalmente, com os subsídios, naturalmente com uma agricultura mais avançada que eles tinham na época em relação a nós e com produções hectare muito mais elevadas, o que lhes permitia fazer preços mais concorrenciais e estragou completamente o nosso negócio, que estávamos habituados a uma agricultura quase subsistente, mas que era a que tínhamos. Ah, mas entretanto, depois hoje já me recordo da fase em que, sobretudo, primeiro e sempre na Freixo-Feira, não é? Aqui em Torres Vedras, na Freixo-Feira, ali pertinho da Vila do Tercifal, da Vila dos Encantos, não é? Eu sempre me lembro da Pera Rocha. Pera Rocha é um ex-libris. E depois disso, com o Zé João, já pai na Frutas Nobre, não é assim que se chama, não é? Exatamente. E o Zé João, que chegou a estar, que eu conhecia à frente de uma enorme central fruteira ali na zona da Pera Rocha, no Bom Barral. É verdade, tudo isto que eu disse bate certo, não bate? Tudo isso bate certo. Já é a altura da Pera Rocha. Nós, no início, no final dos anos 80 e início dos anos 90, apostámos fortemente na Pera Rocha. E tínhamos muita dificuldade em termos de exportação, muita dificuldade em conseguir outros mercados para além do mercado nacional, que estávamos, na altura, bem enquadrados no mercado nacional, mas tudo o que era exportação, e dada a nossa dimensão, nós não conseguíamos chegar lá. Em 98, surge a hipótese de nós congregarmos esforços com outras famílias e formarmos uma grande empresa que chegou a ser a maior exportadora nacional durante a primeira década deste século, várias vezes. Formarmos uma empresa no Bom Barral que reuniu a produção de várias famílias para que conseguíssemos ter quantidade suficiente para chegar a outros mercados, e principalmente o mercado brasileiro e o russo, foi o que nós apostámos no início da... Para a pera também. Só para a pera. A central fruteira era pera rocha. Neste momento tem já alguma dimensão em maçãs, mas na fase inicial era de quase 100% pera. Pera rocha. Entretanto, pelo meio, isto só para princípio de conversa, continua a ser muito fortes na Pera Rocha. Eu ainda um dia destes passei naquela estrada nacional 8, ali pela Freixo-Feira, e vi lá centenas ou milhares daquelas caixas enormes. Está a começar a campanha, não é? É verdade. Está a começar a... Como é que é a campanha agora? Aquilo é uma dor de cabeça, não é? É uma dor de cabeça boa, não é? Não, é complicado. É preciso muitas pessoas, não há mecanização agrícola para colher as peras. É preciso contratar muita gente, são grupos enormes, de pessoas das mais diversas nacionalidades, de pessoas das mais diversas idades, desde os miúdos de 16 anos a pessoas de 60 e 70 que andam juntas, e é difícil muitas vezes... Pô-los a trabalhar, mas isso aí, pô-los a trabalhar donadamente, eu penso que as pessoas, desde que tenham um bom ambiente, as pessoas trabalham. São conflituosos uns com os outros. Os mais velhos não gostam dos mais novos, os mais novos não gostam dos mais velhos. Temos várias etnias, umas etnias não se querem juntar às outras, umas nacionalidades não se quiserem. E nós temos que coordenar aquilo tudo e, com um sorriso nos lábios,
tentar que as coisas vão, porque nós temos 3 semanas para apanhar as peras e não nos podemos dar ao luxo de arranjar, de sustentar os conflitos, mas sim acalmá-los. E continua a resultar, continuam a exportá-las. Ainda continuam agregados à Central Fronteira também. Sim, sim. Frutas Novas por um lado, Central Fronteira. Não, as Frutas Novas, a partir de 2015, dedicaram-se só ao vinho e deixaram de fazer comercialização de fruta. Portanto, nós tudo fizemos. O processo da empresa do Morral foi um processo evolutivo, em que no início nós funcionávamos em condomínio e tínhamos uma empresa que exportava, que era a Lusopea, a fruta dos vários sócios, mas identificada, e tivemos um processo de transformação em que em 2015 todos nós cedemos o nosso espaço comercial que tínhamos até então e a empresa-mãe absorveu todo o espaço comercial de frutas. Foi um bocado por isso que eu me dediquei ao vinho, porque em 2015 deixei de ter trabalho, fiquei no desemprego e não sabia o que é que havia de fazer. Também não tanto, pois é administrador, não foi? Da Fui administrador da durante alguns anos, sim. Uma década, penso eu. Quase. Por aí. Mas depois há sempre trabalho, não é? Não, sério, eu fiz 50 anos e em 2015 fiz 50 anos e achei mesmo, está na altura de descansar um bocadinho, aproveitar a vida, porque foram tempos muito intensos, de muitas horas e de muita dedicação, e está na hora de aproveitar um bocadinho a vida e descansar um pouco, não sei o quê. Só que acabou por não funcionar, eu não sei estar sem trabalhar. E para descansar, além das peras, vai mais vinha também. Vai a vinha. A Adega da Mornalha não era vossa, foi não? Não, não. A Adega da Mornalha é nossa. É? O nome. O nome. Sim. Agora, a adega onde nós fazemos o vinho não é nossa, ainda hoje não é, é de renda, e eu penso fazer uma adega nova e evoluir muito mais neste caminho agora que tracei para a minha velhice, mas neste momento não, nós estamos no Gibraltar, num espaço alugado, e começámos em 2016 exatamente com quase do nada, portanto, nós sempre tivemos uvas, sim, uvas de vinho, metíamos nas adegas cooperativas, metíamos na adega cooperativa da Azuara e na adega cooperativa de São Mamede. Em 2015 nós tínhamos um projeto de plantação de 40 hectares até 2020 e que se concretizou quase na totalidade, e eu pedi aumento de capital social às adegas para poder colocar as uvas que pretendia, das vinhas que pretendia plantar. Nenhum deles se mostrou disponível para receber mais uvas, para nos facultar a possibilidade de pôr vinha. Eu não quis desistir, tinha as licenças, porque as vinhas são plantadas, sim, sim, com licenças, tinha as licenças, tinha os projetos aprovados, queria avançar, e como não queria receber as minhas uvas, de um dia para o outro, ok, não quero receber as minhas uvas, vou fazer vinho. E foi assim, aluguei este espaço onde nós estamos neste momento, que tem uma adega agregada que estava desativada já há 2 anos, as coisas não estavam muito boas, receberam obras de fundo muito importantes para conseguir torná-la funcional, e pronto, e nasceu o projeto da Adega da Mornalha, assim, quase um dia para o outro. Eu não quero as minhas uvas, eu vou fazer vinho delas. Não fazia a mínima ideia como é que se fazia vinho, não fazia a mínima ideia como é que era uma fermentação, não fazia a mínima ideia como é que se fazia, qual é a diferença que existe em termos de processo de fabrico dos tintos dos brancos, não fazia a mínima ideia de nada. Contratei um enólogo, um técnico, arranjámos a família, uniu-se, avançámos. E pronto, e hoje é a Adega da Mornalha. E estamos no concelho do maior produtor de vinho deste país. É verdade. Onde também falaste de uma, ainda um dia destes, tiveste cá um dos elementos da direção a visitar, da Adega de São Mamede, o maior produtor de vinho deste país. É verdade. É verdade. Sem dúvida. Estamos aqui na terra do vinho. Foi difícil começar com o vinho, começar com a marca Mornalha, porque Mornalha não era conhecido. Não era nada. Mornalha é o nome de uma quinta que nós temos. Tem este nome, Quinta da Mornalha. Isto, quando nós, tanto que ali na entrada teve durante muito tempo a palavra adega escrita, e nós tentámos vários nomes, adega do Nobre, adega dos Nobres, adega do Reiki, de sei lá de quê. Mas depois iam ligar à fruta, à Pedro Rocha. E veio tudo recusado. Não, veio tudo recusado. É? Nós tentámos registar vários nomes, e tudo o que nós temos em termos de marca de vinho, em termos de marca de adega, porque a adega é uma marca, a firma não se chama, sim, Adega da Mornalha. A firma continua a ser as Frutas Novas. Sim, sim, mas portanto, a marca, para as pessoas, a quando nós chegamos ali à prateleira e fomos buscar uma garrafa.
mas esteve ali durante muito, muito tempo ali no Alpendre, escrita a palavra adega, até nós conseguirmos uma palavra que nos aceitassem. E aceitaram o Mornalha, porque Mornalha é uma quinta que nós temos, aceitam esse, é esse que fica. Meu filho até disse, Mornalha não tem nada a ver, porque Mornalha fica distante e não sei o quê. Não interessa, querem um, resolvam isto de uma vez, qualquer nome, desde que nós tenhamos carinho por ele e precisamos trabalhar, e, não é? E quisermos trabalhar. O nome entra no ouvido das pessoas. Ai, está entrado muito bem. E é verdade, tem entrado. O nome Mornalha entra muito bem. Porque aqui é um nome esquisito. As pessoas nem sequer sabem o que é uma Mornalha. Nem eu, porque... Sinceramente, eu também não. Fui ver ao dicionário. O que é uma Mornalha, já agora? Acho que é um apetrecho qualquer que se metia nos animais para a condução de cargas, qualquer coisa assim. Tem a ver com aquelas cargas. Não tem nada a ver com o vinho, mas tem nada a ver com o vinho. Qual foi o primeiro vinho que fizeram? E quando é que foi? Isso não foi? E é recente ainda, não sim, foi? Sim. O primeiro vinho sai em 2017, que é o Adega da Mornalha, que é o nosso vinho que até hoje vendemos mais. Não, naturalmente, nós temos a ascendência que é de uma gama de entrada que é mais baixa, que vende muito bem, mas o Mornalha é o nosso vinho. E calhou muito bem, porque um mês depois de lançar o vinho, nós ganhamos uma medalha de ouro num concurso de provas em Itália. Então, houve uma curiosidade muito grande na época, mas quem são estes tipos que nunca ouvimos falar deles e que aparecem e de repente ganham uma medalha de ouro? E as coisas não nos conhecemos de lado nenhum? Não nos conhecemos de lado nenhum. Eu fui uma vez a um concurso em que estava posso dizer um concorrente, um amigo, mas estava irritadíssimo. Mas como é que estes gajos que vêm da fruta, que não percebem nada de vinho, ganham as medalhas e nós não ganhamos? Porque não é o Zé João, nem a família que faz o vinho, é um enólogo. É um enólogo que faz o vinho. É um enólogo. O enólogo nos outros lados. O enólogo merece que se trate o nome. O nosso enólogo chama-se Julião Batista. Julião Batista. É daqui da região também? É da dos Cunhados. É enólogo noutras adegas também. Aliás, ele tem profissionalmente trabalha numa adega e é realmente uma pessoa espetacular. Agora, ele disse-me desde o primeiro dia, sem boa matéria-prima não se faz bom vinho e sem esforço e vontade não se faz bom vinho. Portanto, tem que haver vontade, tem que haver... muitas vezes temos que conciliar as nossas vontades com as vontades dele, e às vezes não é fácil, porque a primeira vez que ele me apareceu aqui e me diz, olha, 70% do que tu tens aqui nesta adega é para deixar para o lixo e é para pôr novo. Eu fiquei assustadíssimo, porque eu quando não percebia nada de vinho, e sabia que esta adega tinha sido desativada há um ano atrás, e o que eu pensei foi, com meia dúzia de testões, a meio daquilo a funcionar. E ele disse, não, para trabalhar para ti, tens de precisar tudo quanto é canalizações, tens de meter sistema de frio para fermentações, tens de tudo o que é ferro de transformar em inox. Investir dinheiro. Investir dinheiro. Eu fiquei assustadíssimo, assim, mas o que é isto? Estou, se o homem sabe, se o homem, eu preciso dele porque eu não sei fazer vinho. Querem um vinho bom? Se querem, eu quero um vinho bom, portanto tenho que acreditar no que ele me diz. E tenho que investir de acordo com o que ele me diz. Ah, não, foi um esforço um bocadinho acima daquilo que eu estava à espera, mas valeu a pena. Valeu a pena. Qual foi a primeira reação, para além da medalha de ouro que ganharam em Itália, da parte das pessoas que normalmente, que vêm aqui, nós estamos aqui num espaço de apresentação de vinhos que criaram também aqui logo frente para a Estrada Nacional 9 ou 9-2, esta Estrada de Torres Vedras, Ericeira, Torres claro, Vedras, Santa Cruz, aqui neste espaço de vinhos, as pessoas que os vêm visitar, qual foi a reação que sentiram? Gostaram, não gostaram, queriam melhor, queriam pior, queriam diferente? Todos os vinhos que nós lançámos até hoje, já vamos com oito tipos de vinhos diferentes, todos os vinhos tiveram uma receptividade fabulosa. Nós lançámos a semana passada este que está aqui, que é o Moscatel, e tem tido uma receptividade enorme. Todos os outros também tiveram. O espaço que temos tem ajudado muito na promoção. Sem dúvidas, nós convidamos as pessoas a ouvir música ao vivo, nós convidamos as pessoas a vir comer um petisco e depois impingimos o vinho. Muitas vezes não têm vontade de beber vinho, mas é um espaço que foi criado para educar as pessoas a beber vinho, a provar vinho. E de preferência vinho da Mornalha, no caso o vosso vinho, não é? Temos o espaço da apresentação do vinho da Mornalha, não podem ver outro. Este espaço, penso que não era para ter sido assim. Isto era para ter sido mais uma loja de vinhos como os outros colegas de profissão têm, que às vezes passa-se um dia inteiro que não aparece, não entra lá uma pessoa dentro.
Portanto, era para ser uma loja de vinhos, nós tínhamos este espaço que não utilizávamos na adega e vamos fazer uma loja de vinhos. Entretanto, fiz uma viagem e estive num sítio em Viena da Áustria, que tem uns vinhos muito engraçados, em que todas as adegas e as casas de vinho tinham um lugar em que serviam os petiscos e davam os seus vinhos a provar. Esta ideia tem que funcionar em Portugal, esta ideia é inovadora, nós não temos nenhum espaço em que as adegas nos ofereçam, para além do vinho, algo mais para nós podermos parar um bocadinho, conversar, ouvir uma música e degustar o vinho. E tem sido fascinante, porque agora com a pandemia as coisas acalmaram um bocado, mas antes da pandemia chegámos a ter aqui 50 pessoas com um copo de vinho na mão. Uma taça de vinho, vamos lá ser mais na coisa. É, cá estão eles, os Mordalhas, não é? E a saúde da Mordalhas, já agora provar. Este é então o tal Moscatel. É verdade. Um monocasta, não é? Monocasta. Casta Moscatel mesmo, é assim que ela se chama, Moscatel. Não é? É muito, com paladar, muito, muito especial. Este fresquinho é um espetáculo. Estão vindo para acompanhar o quê? Normal. Eu penso que da maneira como ele está construído, dá para acompanhar quase com tudo durante o verão. É claro que durante o inverno tem que ser com comidas mais suaves, não vamos comer... Um peixe, um marisco... Não vamos beber um moscatel com uma feijoada, quer dizer... Não faz sentido, não é? Mas, sem dúvida nenhuma, nesta altura do ano, no verão, com o calor... eu acho que isto vai bem com qualquer coisa, sério, eu fiquei fã... Chinho. Nós lançámos isto no sábado passado. Casa cheia, felizmente. Na sexta-feira já algumas pessoas tinham gostado, nós demos a provar e a receptividade tem sido enorme, as pessoas têm dito maravilhas do vinho. E eu também estava muito curioso, porque isto é um projeto, vamos ser honestos, é um projeto do meu irmão. O meu irmão é que desde que nós entrámos com isto, que ele queria fazer um projeto de moscatel. Disse ele, mas nós não temos uvas de moscatel, como é que vamos fazer um projeto de moscatel? A gente compra, não sei o quê. Não vamos comprar. Plantar uma vinha de moscatel. O meu irmão plantou 2 hectares de moscatel para fazer este vinho. Portanto, o ano passado foi o primeiro ano que ela produziu e nós fizemos agora 4 mil caixas. Para entrar e para dar a conhecer o nosso produto. Este ano a vinha deve produzir o triplo do que produziu ano passado, eu tenho que o promover muito bem para conseguir vender o vinho todo que a vinha vai dar. Bem, mas este é um vinho diferente. O outro, eu estou a ver aqui atrás de nós o Ascendência, Quinta da Mornalha. Também temos as adegas da Mornalha, que são monocastas. Aliás, tudo o que é monocastas não é adega da Mornalha, o próprio Moscatel. Sim. É a adega da Mornalha. Tudo o que é monocastas tem esta simbologia das cores diferentes e o nome é a adega da Mornalha. Portanto, nós neste momento temos 3 monocastas. Quais são as castas, já agora? Este é o tal Moscatel, não é? Que é o que nós temos. Temos o Syrah, monocasta, sim, que já ganha uma medalha de ouro também. E temos o Alicante Blanchet, que eu penso que é... foi um risco fazê-lo, porque um vinho de 3 castas, como é o caso do Quinta da Mornalha, é um vinho que tem que ter qualidade, mas não é um vinho tão difícil de fazer como uma monocasta. Porque uma monocasta nós estamos a trabalhar com uma única casta, portanto, ou é bom ou não é bom. Não tem hipótese. Nos que têm 3 castas, mistura-se mais de uma casta, mais o outro, e consegue-se algum equilíbrio. Tem que ter boa matéria-prima, como dizia o meu enólogo. Mas consegue-se. Uma monocasta não é aquilo. Não há para onde mexer. E nós temos, neste momento, o Syrah, o Alicante Blanchet e o Moscatel, como eu disse. Como monocastas. Como monocastas. E todos são Quinta da Mornalha. Este caso são a Adega da Mornalha, os 3. Adega da Mornalha. Quinta da Mornalha são um tinto com 3 castas. Aragonês, Syrah e Alicante Blanchet. Já fizemos a edição de 2016 em 2017, portanto, com as uvas de 2016, que já foi completamente vendida. Neste momento estamos a vender o 2017, temos o feito de 2018, temos feito o 2019 e havemos de fazer o 2020.
Qual foi aquele ano que as pessoas mais gostaram? Qual foi o melhor ano em termos de qualidade do vinho que produziram? Não são tantos assim, mas há ali anos que são mais... Eu penso que o 2017 é um ano por excelência. Aquele ano nobre, para se adequar à família nobre, não é? Um ano nobre. Penso que o 2017 foi realmente um ano muito bom. Como eu digo, reconheço, eu não tenho grande experiência da coisa, eu nem sequer era um grande aficionado de vinho, infelizmente. Hoje já aprendi a gostar, e é o que eu tento todos os dias, é ensinar as pessoas a gostar de vinho. Mas o Quinta da Mornaia 2016 foi um sucesso. O Quinta da Mornaia 2017... O Tinto, estamos a falar do Tinto. Estamos a falar do Tinto. O Quinta da Mornaia 2017, que é o que estamos a vender neste momento, está praticamente esgotado, porque agora vai uma parte considerável dele para a Rússia. Já exportam? Sim. Com tão pouco tempo? A exportação para a Rússia já com significado grande, e estamos a falar de um contentor de 15 mil litros por mês. Fazemos uma experiência ainda pequenina para a República Checa, que está com uma frequência de 15 em 15 dias, vai uma paletezinha e está a funcionar. E o mercado está a reagir bem? O mercado está a reagir bem. Gosta? Está a reagir muito bem. Eles também só vendem online, as coisas não têm loja física. Sim. E não está a avançar com a velocidade que avançou na Rússia. A Rússia avançou muito bem e as coisas funcionaram muito bem. Epá, fizemos umas experiências para o Luxemburgo, correu muito bem de princípio, e depois o gajo ficou-me a dever e não pagou o bolso. Isso não dá jeito nenhum, e acabou-se, e ainda não consegui retomar com outro player. E, epá, por enquanto é só. Eu queria muito começar o Brasil, porque o Brasil é um país que eu conheço relativamente bem. Porque e as pessoas, o brasileiro gosta de vinho, e gosta de bom vinho. Mas o preço que os vinhos portugueses, com a carga de impostos que têm, chegam lá, são incomportáveis para uma classe média. E depois, eles têm muito vinho argentino e chileno que, dentro do âmbito do Mercosul, não pagam impostos. Portanto, estamos a falar de um vinho português que custa o dobro do vinho chileno. Mas o brasileiro gosta deste vinho, gosta do vinho português. Português, francês, italianos, eles um pouco espanhol. Eu gosto. Mas a crise económica brasileira, que de há 3 anos para cá, não tem permitido que o gosto seja mais requintado. Por exemplo, de Moscatel, Adega da Mordalha, numa loja, será coisa para um consumidor comprar cá em Portugal por valor? 3 euros. 3 euros numa loja? 3. 3, 3. Valor perfeitamente razoável e aceitável. Sim. Que não chegará muito mais caro. Um Adega da Mordalha monocasta será a coisa para, numa loja, se comprar a 7 euros, que é já um vinho de qualidade superior. Para um preço razoável para o vinho que é, não é? Não temos já tantos vinhos consumidores. João, se tivermos alguém do Brasil a ver-nos, e sei que há muita gente que também nos vê no Brasil, um cumprimento especial para todos os amigos do Brasil. Alguém ligado aos vinhos, a Adega da Mordalha com vinhos ou frutas nobre, não é? Não, nós na parte da fruta estamos... Não, frutas nobre é empresa. É empresa. Empresa para contactos, isso é uma maravilha, porque isto é uma zona de vinhos, é o maior concelho produtor de vinho deste país, Portugal. Há vinho com fartura e muitos hectares de vinha e muito está vinho a recuperar o mau nome que tinha de há muitos anos. Portanto, sim, sim. Torres Vedras atravessou uma fase negra de produto de baixa qualidade. Que anos tinha. 80, para aí. Tinha como destino as ex-colónias, principalmente, sim. E hoje tem-se reconvertido as vinhas, tem-se plantado castas de qualidade, optar pela qualidade e não pela produção em massa, e hoje faz-se muito bons vinhos, muito aqui bons, na nossa aqui na nossa região, muito bons. Têm características próprias, naturalmente, quando se compara um vinho nosso com um vinho alentejano, a pior coisa que nós podemos fazer é tentar que sejam iguais. Sejam iguais. Não, os nossos vinhos têm características, têm mais taninos, são vinhos mais fortes, não em termos de graduação, mas em termos de robustez do próprio produto. E é isso que nós temos que promover. Não é tentar copiar aquilo que os outros fazem, porque depois é uma cópia de baixa qualidade. Que foi o que se fez durante muitos anos, foi tentar
fazer... E cada vez mais os vinhos de Lisboa, que é exatamente a região de mercado onde eles estão inseridos, não é? Os vinhos de Lisboa já têm um certo peso. O próprio nome de Lisboa dá-lhes esse peso. Sim, isso foi das coisas melhores que podia ter acontecido. Portanto, o mudar do nome, eu não sei precisar, mas acho que foi à volta de 10 anos. Isto eram vinhos de Extremadura. Sim, sim. Era uma coisa que não vendia. O nome não é... Não era apelativo. De maneira nenhuma. E mudar o nome para Vinhos de Lisboa criou, aliás, pelo sucesso a seguir que Lisboa também tem em termos turísticos, que infelizmente foi quebrado com esta... Com a pandemia, não é? Maldita pandemia. O nome de Lisboa foi uma bênção que nos caiu em cima, porque nós, e depois a CDR, que faz um excelente trabalho de seleção de produto também. A CDR que é a entidade reguladora. A entidade reguladora, porque hoje em dia não se pode meter um mau vinho que esteja dentro dos vinhos de Lisboa. Portanto, os vinhos de Lisboa têm que ter realmente alguma qualidade, dentro das características próprias da região, sim, naturalmente. Sim. E isso é uma coisa que nós temos que aprender a defender, que é, nós temos uma região bom diferente tipo de vinho, do Douro, diferente do Alentejo, diferente da Bairrada, nosso tipo de vinho é este, tem qualidade, agora vamos ensinar as pessoas a gostar. E as pessoas gostam de vinhos de Lisboa? As pessoas gostam de vinhos de Lisboa, cada vez mais, cada vez mais. Primeiro estranham, depois entranham. Há quem não estranhe, é porque tem tantas marcas já conhecidas há anos, porque Lisboa abrange até ali aquela margem toda do Tejo também, ali até. Sim, vai Almeirinha, apanha aqui a nossa zona. Vai até a Serra da Água. Não, Almeirinha é Tejo. É Tejo, vinhos do Tejo. Então, vinhos de Lisboa abrange aqui esta faixa litoral. E que tem características próprias do facto de ser uma faixa litoral. As pessoas gostam. As pessoas gostam. Nós temos vinhos com influência atlântica. É isso que temos cada vez mais dizer. Nós somos a única região do mundo que tem vinhos com influência atlântica. Quer dizer, os vinhos verdes também têm. Esses até têm influência demais, por isso têm as características. Nem se fala muito nisso. Né? Mas são muito bons também. Mas não temos outros vinhos com características atlânticas como nós temos aqui. Depois o vinho do Alentejo já não tem características atlânticas. Portanto, é interior. Sendo assim, faço uma pergunta. Sobram muitos litros de vinho quando se começa a campanha seguinte, da campanha anterior? Tem anos. Por exemplo, este ano eu reservei cerca de 120 mil litros que pretendia engarrafar e que acabei por vender a granel, porque com a pandemia as vendas quebraram de forma bruta, não é? Bruta mesmo. E houve vinho que me sobrou e que eu tive que vender a granel por um preço. Mas isso é por motivado pela pandemia. Uma situação normal. Na situação normal, se falarmos em engarrafados, e toda, sim, a gente, porque ainda aqui há dias, olha, não sei se foi no teu programa que teve os tipos da adega de São Lameado. Sim, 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 tivemos já agora um abraço muito grande para eles, né? Para o Luís Santos, para o Amado, para o Jorge, né? E para toda a gente que trabalha com eles, tem vinhos também espetaculares. Então, meter um Monacasta cá, um Cabernet Sauvignon, nunca sei dizer esta coisa, um espetáculo também. Aliás, como esta adega da Mordalha, é que lançaram agora este Moscatel, um espetáculo já agora, mais um brinde, Moscatel, monocasta, lançado este fim de semana. Eu acho que só eu recebo, tu só bates o copo. Não se pode muito a trabalhar, mas pronto, só molhar lá. Eu dava para... A canção que se chama, não é? Ah, acho que sim. Eu só não consigo mandar o vinho fora, que ele é tão bom. Mas são vinhos espetaculares, e também digo. E como há outros aqui... Mas não sei se te lembras de uma das interrogações que fizeste, foi qual era a porcentagem de engarrafados que eles tinham. Sim. E eles falaram à volta de 10%. Lembro-me perfeitamente dessa... Da porcentagem que os colegas... que produzem. Não, 10% que produzem conseguem vender engarrafados. Nós ainda temos... todos, uma percentagem de engarrafados muito baixa em relação à produção que temos. Isso não cria mais valia que devia criar. Portanto, sim. Numa adega como a minha, que é pequenina, ou numa adega grande, mas em termos percentuais, nós temos cerca de 60% do produto que tem condições para ser engarrafado. Nós estamos a fazer 25% a 30% engarrafado do que produzimos.
à adega de São Mamede, pelo que os moços disseram quando tu te entrevistaste, são 10%. Sim, mas também mas tem uma produção enorme, de 50 ou 40 ou 50. 25 milhões de quilos. Isso é numa delas, mas são duas adegas. Não, nas duas. 25, entre 25 e 27, acho que houve um ano que teve 27, mas quer dizer, é uma coisa bárbara. É, sim, maior, é a maior acumuladora de uvas do país, quer dizer, sim, é o maior produtor de vinho do país, é, sem dúvidas. Agora, não é fácil entrar no mercado dos engarrafados. Mercados engarrafados. Porquê? Porque cria, aumenta o preço, portanto os custos das garrafas, das rolhas, dos rótulos e tudo o que está ligado, cria um preço que as pessoas não estão dispostas a pagar. Ou quando estão dispostas a pagar, epá, nem que seja para, para o vizinho ver, compra um alentejano ou um Douro, não sei o quê. Ou um mordalho. Também. Como é que estamos? E depois temos um grande problema que é regional, que é o preço dos vinhos, o preço que nós temos dos vinhos. As pessoas vendem o vinho muito barato. Eu sempre tive essa, para a qualidade, preço, o vinho de Lisboa é baratíssimo. Muito barato. E eu penso que não é assim que se consegue lá chegar, porque as pessoas têm aquela sensação de que é barato, não presta. É para pôr na comida, é só dizer. É. E dar a provar. Eu já tenho tido gente que vem aqui e que eu dou a provar um vinho, dois dias, é, mas é magnífica, não imaginava que na região de Lisboa fazia vinhos tão bons. Sim, pois, mas vocês recusam-se a comprar vinhos de Lisboa. Depois tem a restauração. Tu vais a restaurantes, mesmo aqui na cidade de Torres Vedras, não tem um vinho da região. É um mau princípio. Um mau princípio. Mas a maioria dos restaurantes que tens a trabalhar os vinhos da região também não os incentivam, ou seja, não há uma colaboração. E a Câmara já tentou que isso acontecesse, mas não sei se da forma certa ou errada, não tenho que criticar nada, mas que se esforçou para fazer assim, ver uma coordenação entre a restauração e os produtores, de forma a que a primeira oferta, a primeira oferta ao cliente fosse um vinho da região. Não é. O vinho da região aparece na terceira página, a coisa que o vale, normalmente. Os que têm, porque alguns não têm. Isso acaba por não... E campanhas vossas dos produtores da região aqui para os restaurantes, para a restauração da região? Fazem? Não fazem? Não há ainda um elo de ligação entre os produtores de forma que essas coisas aconteçam. Normalmente, naturalmente, desde a Cidade Europeia do Vinho, a Câmara Municipal tem feito algum esforço nesse sentido. É verdade. Temos uma enoteca na cidade? Temos uma enoteca na cidade, as coisas, a Câmara tem feito algum esforço. Eu penso que devia haver mais colaboração dos intervenientes na elaboração dos programas. Normalmente, pelo menos comigo, os programas quando aparecem já estão finalizados e ou queres ou não queres, mas que tem havido algum esforço, tem. Que as coisas têm tido uma coordenação entre os vários intervenientes de forma a que a coisa tenha sucesso, se calhar. Mas, epá, as coisas vão-se fazendo, vai-se caminhando e cada ano que passa os nossos vinhos de Lisboa vão sendo mais reconhecidos. É isso. E ganham um lugar. E vão ganhando lugar. Para o futuro, como é que estás a ver o futuro? Futuro com as peras? Com a Pera Rocha, não é? Que é um ex-libris aqui também na nossa região. É futuro com o vinho ou consegue haver uma coexistência entre tudo isto dentro do negócio da família? Nós, em termos de negócio da família, tentámos diversificar. Nós praticamente trabalhávamos em monoproduto, portanto só tínhamos Pera Rocha. Sim, sim. Durante uma certa altura, principalmente a primeira década deste século e a última década do século passado, praticamente só tínhamos Pera Rocha. Depois fomos plantando algumas vinhas e tentámos diversificar a atividade económica. Hoje estamos a construir um agroturismo na Quinta da Mornalha, não está quase pronto porque a pandemia provocou-me algum receio e atrasou um pouco as coisas. E também, pronto, nós neste momento temos a parte do vinho, temos a produção de Peras Rochas que é encaminhada para a Central Fruteira, do qual nós temos participação social bastante elevada. Temos
a parte do agroturismo, e temos aqui a adega da Mornalha, que vai sendo... Que está fechada agora, está, não é? Fechada. Espaço vínico aqui em Gibraltar, estou a receber. Este espaço há de abrir na primeira ou segunda semana de setembro, conforme correr a campanha das férias, porque quando nós dizemos que vamos de férias, nós não vamos de férias com coisa nenhuma. Vão de férias aqui do espaço vínico. Vão de férias do espaço vínico. Vão apanhar pera e vão apanhar uva, não é? Nós temos uma equipa fabulosa, os nossos colaboradores, temos colaboradores que estão cá há 30 anos. Deixa-me só... pelo esforço e pela simpatia que tem aqui, por exemplo, neste espaço, deixar um beijinho muito grande para Madalena Pinheiro, não é assim que se chama? Para a Madalena. Madalena não esteve cá hoje, mas fica aqui. A nossa Madalena é uma formiguinha, é uma máquina. Está connosco quase há 30 anos. Eu penso que é quase este ano 30 anos que ela trabalha connosco. E reformulou-se para os vinhos. Sim, reformulou-se para os vinhos. É verdade. E ela que toma conta, entre aspas, aqui deste espaço vínico. Sem dúvida nenhuma. Ela é a pessoa que dá todas as cartas aqui. Eu concordo ou não concordo às vezes com as opções dela, mas sem dúvida nenhuma, sem ela isto não era possível. Ela é... Também tens da família, também tens os teus filhos, pelo menos dois deles a trabalhar contigo. Sim, tenho os dois a trabalhar comigo. Já agora, o nome que eu nunca acerto é o Rafael e o João. O Rafael e o João, uma outra filha, mas assim não tem idade para essas coisas. Não está ainda. Tenho mais duas filhas. Mais duas, é isso. Não estão connosco. O Rafael... é a pessoa que é o chamado tradicional Edgar, agora deve ter um nome técnico qualquer, porque hoje toda a gente tem técnico, portanto é a pessoa que trabalha os vinhos com Enol, portanto faz a parte física da coisa. Sim. O João é a pessoa que está na administração, portanto em termos de tudo quanto a administração, em termos de papelada e sim. gestão financeira, não sei o quê, portanto é o João que está. E pronto, e depois sou eu, o meu irmão, os meus dois irmãos e a minha mãe, que somos a família que... Família nobre, não é? A família nobre e que trabalha. Infelizmente o meu pai já não está cá. Foi, mas uma grande força uma e... grande força e foi quem nos educou para esforçarmos muito para ter sucesso. Vamos ver se conseguimos. Como é que se consegue ter sucesso nesta vida? Trabalhando muito. Trabalhando muito e dedicando-se muito às causas e muitas vezes não dormir de noite a pensar como é que vamos no fim do mês cumprir com todos os nossos compromissos e apanhamos. Nós temos apanhado fases muito más na agricultura, temos apanhado fases muito boas, mas vai deixando alguma nódoa negra. Todos estes anos e eu queria, acima de tudo, que os meus filhos pegassem disto uma vez, que o meu irmão, os meus irmãos também, e eu pudesse descansar, que já estou farto disto. Por falar em descansar, sou mais velho, como alguém, um empresário importante, que são todos, né, mas um empresário importante aqui da nossa região, me disse há uns anos atrás, a sorte dá muito trabalho. Dá muito trabalho. E muitas vezes, mesmo com muito trabalho, não se consegue ter a sorte. Mas vamos lutar por ela. Vamos para já brindar, não é a sorte, é a qualidade do Moscatel, adega da Mornalha, o monocasta que foi apresentado neste fim de semana passado e que vale a pena escolher na prateleira do supermercado, da loja. Ou aqui no espaço vínico a partir da segunda semana. E já semana. Está em vários restaurantes da região. Em vários, já pode ser pedido. Já pode ser. E está a preço de gente no restaurante. Está 7 euros, salvo erro. Não é muito caro. Não. É perfeitamente acessível. Para o vinho que é. Um vinho de 10 graus, não é? O feedback que me chegou, ainda não fui a nenhum restaurante onde ele está a vender, até porque estou a preparar a campanha das peras que começa amanhã e não tenho tido tempo para nada. Mas um dia destes vai ter. Sempre que vou a algum restaurante peço-me o vinho. Como é lógico, ele é bom. Ou não? É claro que é bom. É claro que é bom. Vamos deixar com esta frase: é claro que é bom. E para nós foi então um prazer estar aqui a falar dos prazeres do vinho hoje com a adega da Mornalha, com o amigo José João, e a provar, a degustar, é assim que acho que se chama, que se diz estas coisas, a degustar aqui o
Adega da Mornalha, monocasta, o Muscatel, 10 grauzinhos, que alguém já me disse que tem um sabor frutado, aquele sabor, a Muscatel, que é um espetáculo. Mais uma vez, felicidades, muito vinho, prazeres do vinho, hoje, aqui, na Adega da Mornalha, em Gibraltar, Torres Vedras. Um abraço para todos vós, bom verão, boas férias. ruadasmontras.com, a sua loja online. ruadasmontras.com, à distância de um clique. ruadasmontras.com. Guia do Oeste, o guia da nossa região. Tudo o que procura está aqui. Torres Vedras, Lourinhã, Mafra, Oeste de Portugal. Guia do Oeste está em todo lado. A sua lista, o seu guia da nossa região, em papel ou online na internet. Guia do Oeste, guia.pt, o seu guia.